Olha, eu quero trazer agora uma informação muito importante, porque muita gente não sabe a quem recorrer, por exemplo, quando percebe que a iluminação pública está com defeito, com problema, às vezes tem aquela luz queimada ou aquela luminária está quebrada, enfim. Aí fica aquele corre-corre danado, liga para a Eletro, liga para a Prefeitura, enfim. Calma, que nós, nessa matéria que nós vamos trazer agora, nós vamos explicar para você direitinho como você deve prosseguir e para quem você deve pedir socorro em relação à manutenção da iluminação pública aqui de Três Lagoas. Veja só. Ao ver uma luminária assim, logo surge a dúvida. A quem devo recorrer? Chamo a Eletro? Ligo para a Prefeitura? Ou nenhuma das opções? A resposta certa é nenhuma das opções. A Eletro faz a instalação dos postes e também da iluminação. A prefeitura não tem equipe ou equipamento para este tipo de serviço. Este trabalho é terceirizado aqui no município. E há pelo menos um ano, Três Lagoas tem uma empresa que venceu a licitação e que é a quem cabe atender as solicitações da população. A MR Construtora, ela está aqui na cidade de Três Lagoas para fazer a manutenção da iluminação pública. Então, nossa empresa aqui, ela faz toda a manutenção com relação aos pontos de iluminação. Tudo que precisa ser feito com relação à iluminação, manutenção, somos nós quem somos os responsáveis. Neste período de atendimento, a empresa já realizou mais de 13 mil serviços de manutenção e reparos na iluminação pública da cidade. A gerente explica que a função principal por aqui é não deixar nenhum poste instalado pela Eletro sem luz. Aqui com a gente nós fazemos a manutenção. Então, assim, até o que acontece com relação à população aqui é que muitas vezes eles buscam não só a rede social, como também a prefeitura. Então, nós já ganhamos a licitação justamente para fazer a manutenção da iluminação. A MR veio para Três Lagoas para fazer esse serviço aqui para a população. Deixar a cidade um pouco mais iluminada, como já estava, né? Manter e cada vez mais deixar a cidade mais bonita também, né? Para o cidadão solicitar o serviço, pode ligar para o telefone 2104-0281. Ou, se preferir, pode ainda enviar uma mensagem de texto via WhatsApp para o número 2104-0271. Anota aí, está na tela. E é importante que, por estes meios de contato, o cliente repasse as informações mais corretas possíveis para que a empresa possa atender de forma mais eficaz. Então, a gente percebe que eles ainda não sabem que existe a MR Construtora que faz esse serviço, na verdade. Então, uma forma de que a gente vem trabalhando em conjunto, tanto com a Eletro quanto com a Prefeitura, para que seja divulgado o nosso telefone, o nosso canal de atendimento, porque nós é quem fazemos a manutenção. Então, o contato seria direto conosco. Dessa forma, o atendimento acaba sendo mais ágil, sem entrar em direto contato com você. Exato, exato. Acaba sendo mais rápido, eficaz, e a gente abre um cadastrinho e já vai diretamente atender a população. Um telefone é o WhatsApp, para quem quiser entrar em contato com a gente via WhatsApp também, outro é um telefone fixo. A gente sempre pede que a população primeiro informe o nome completo, data de nascimento, porque não pode ser um menor de idade que entra em contato com a gente. Um telefone que a gente possa entrar em contato, caso um dos nossos eletricistas tenha alguma dificuldade ou precisa de um ponto de referência, a gente pede sempre para passar um telefone e o endereço do ponto de iluminação que quer que a pessoa, o munícipe, está solicitando a manutenção da iluminação pública.